vontade de dançar? Este é o derbak, um tambor muito tradicional nos países árabes. Presente em muitas culturas, este instrumento pode ser chamado de derbak, darbuka, tabla. E seu material também varia. Pode ser feito em cerâmica, barro, madeira. Mas o ritmo, é sua marca registrada. O derbak é um dos principais instrumentos do grande mosaico cultural que é o mundo árabe. Ele tem um corpo cônico e uma base cilíndrica. Uma das extremidades é fechada com uma pele e a outra é aberta para a propagação do som. O músico pode tocar sentado, apoiando o derbak sobre a coxa e tocando a pele do instrumento com ambas as mãos, variando as formas de toque com o uso dos dedos. De acordo com o vocabulário da percussão árabe, o som dum é produzido quando se toca no centro da pele. O som tac, quando se toca mais próximo à borda. O som kak, emitido com uma passada de mão na borda. E o som sak, quando o músico toca com a mão em forma de concha, fazendo um agudo forte e seco. Combinando esses movimentos, uma enorme infinidade de sons é possível. Os mais tradicionais são o ritmo base das músicas árabes modernas. O ritmo mais típico de danças folclóricas. Ou ainda, a combinação mais típica do norte do Egito. Para além destes, muitos e muitos outros ritmos, movimentos e ornamentos são possíveis. Com um volume potente, o derbak é super utilizado em músicas tocadas ao ar livre, pois tem uma boa projeção sonora e é capaz de oferecer ritmos marcantes que induzem a dança. E é por isso que ele é também um dos pilares da dança do ventre, onde quem dança e quem toca atuam de forma conjunta. Chega de conversa e vamos ouvir!